Oi, gente, eu só tô colocando o que nós vamos conversar hoje. A Luísa do Museu do Isolamento já entrou aqui. Eu já chamo. Luísa, eu já te chamo, só deixa eu colocar o título da nossa conversa aqui. Tô travada? Tá, entra e sai de novo, que aí a gente começa. Agora foi, então vamos lá. Oi, Camila. Tudo Tudo bom? bem? Tá me vendo? Tá me escutando direito aí? Perfeita, perfeita. É, deu Tá uma me vendo? travadinha. Tô te vendo. Deu uma travadinha no começo, mas agora acho que já tá tudo certo. Prazer em te Show. conhecer. Prazer é todo meu, virtualmente, né? Pois é. Espero que esse encontro possa acontecer quando tudo isso voltar ao normal, né? Enfim, espero Vai que sim, em essa com breve. certeza é só uma sementinha que a gente está plantando. Isso mesmo, tomara. Não, e eu Muito tava feliz. desesperada porque eu tava numa reunião fora. Tava tendo uma reunião que eu vim fazer no Iguatemi, porque a gente é parceiro de arte deles. E aí eu falei, eu vou ter que usar alguma das salas do shopping para fazer essa live que deu horário. Você tá indo em Iguatemi ou você conseguiu chegar na sua casa? Não, eu tô no Iguatemi, eu tô no Iguatemi. Ah, que bom, tá num ambiente bonito, pelo menos aí, cheio de uns livros bonitos atrás de você. Bom, Luiz, é um prazer ter você aqui. É, para quem não sabe, a Luísa é a fundadora e idealizadora do Museu do Isolamento, que é o primeiro museu virtual do Brasil, né? Então, Sim. antes da gente começar, enfim, antes de qualquer coisa, eu queria que você contasse um pouquinho sobre você, e aí depois a gente vai para o Museu do Isolamento. Como que a arte chegou na sua vida? Olha, Cami, primeiro de tudo, o prazer é todo meu. Sempre admirei muito a cura. É uma felicidade muito grande estar conversando com você. E a arte na minha vida foi algo que, assim, desde muito, muito, muito pequena. Os meus pais sempre instigaram esse lado artístico em mim. Eu estudei em uma escola super construtivista de São Paulo, chamada Escola Viva, que desde pequenininha, me proporcionou ferramentas para que eu conseguisse ter acesso a esse universo da arte e da cultura. Então, é claro que assim, desde pequena eu desenvolvo esse lado artístico, tive aula com pessoas muito boas que incentivaram esse meu lado artístico, mas eu comecei de fato a explorar isso de uma forma um pouco mais profissional a partir do momento que eu entrei na faculdade. Eu sou formada em relações públicas e no meio da faculdade eu tive a oportunidade de fazer um intercâmbio. Eu morei fora do país, foi uma oportunidade maravilhosa. E eu morava em Boston, na frente do Museu Fine Arts, que é um dos principais museus de Boston, né? Não só de Boston, mas também nos Estados Unidos. E aí, nessa oportunidade, eu comecei a notar que quando as pessoas têm acesso a informações relacionadas à arte e cultura, né, de uma maneira mais fácil, quando elas encontram essas informações, elas acabam se engajando e querendo muito mais interagir com esse universo. Então, essa foi a primeira sementinha que foi plantada ali na minha cabeça, porque todas as quartas-feiras eu ia ao Fine Arts fazer todas as atividades culturais que eles proporcionavam por lá. E aí, quando eu voltei para o Brasil, eu falei: nossa, por que que eu não posso, de repente, ser essa pessoa que oferece esse tipo de informação um pouco mais simplificada, um pouco mais mastigada, para que as pessoas consigam, de fato, interagir mais, se interessar mais. E quem sabe conseguirem, a partir disso, desenvolver os seus lados artísticos Isso a gente aí. está falando de quando? Isso a gente está falando de 2017. Tá. E o Florindo Linhas, na verdade, ele já existia, né? Essa minha primeira página. Como eu te falei, eu sempre fui muito interessada em arte, então desde pequena eu gosto de desenhar, eu gosto de pintar, fiz aula de tudo que você pode imaginar nessa vida relacionada à arte.
E eu utilizava o Florindo Linhas para divulgar alguns trabalhinhos que eu fazia, alguns desenhos. E como eu sempre fui uma pessoa muito fissurada por flores e por cores, eu dei esse nome de Florindo Linhas porque eu queria que a arte que eu estivesse fazendo florisse a vida das pessoas. Meio cafona, eu sei, mas na época fazia sentido para mim. E eu acho que a proposta do Instagram, à medida que o tempo foi passando, fortificou ainda mais o objetivo desse nome, né? Então, enfim, em 2018 eu sofri um acidente de coluna e foi um momento que eu falei, nossa, talvez esse seja o momento que eu precisava para ir lá e realizar esse meu sonho de tentar, de fato, produzir um conteúdo um pouco mais fácil e descomplicado para as pessoas sobre arte e cultura. E aí foi quando tudo começou. Em 2018, eu redirecionei o Florindo Linhas para esse viés um pouco mais educacional, meio que uma forma de mediação, quase. E aí, desde então, né, eu trabalhei em alguns lugares, enfim, produção de algumas exposições, na área de captação de projetos culturais para algumas empresas. E aí, bem no comecinho desse ano, assim, o Florindo Linhas estava começando a disparar, assim, eu estava conseguindo finalmente adentrar num universo que realmente me interessava muito, que era da democratização da arte e tudo mais. Foi quando começou a pandemia. E aí eu falei, nossa, putz, e agora, né? O que que eu vou fazer? Acabei de me formar na faculdade, tinha feito uma pesquisa na faculdade sobre comunicação estratégica de museus para captação de públicos. E eu estava justamente, né, entrando nesse mundo, conhecendo as pessoas dos museus, das galerias e tudo mais. E aí foi quando a pandemia começou e eu falei, não, eu preciso arranjar alguma forma de me reinventar e de entender como que eu posso ser útil, né? Como que eu posso usar essa minha expertise de comunicação estratégica para projetos de arte a favor dos artistas e das pessoas que nesse momento estão sofrendo. E aí foi o momento que eu comecei a conversar justamente com os artistas, comecei a entender quais eram as dores, vontades e necessidades desse público. Também tentei olhar pelo ponto de vista de quem não era artista, mas que gosta de arte, que estava começando a sentir falta, né, dessas exposições, desses locais, para ter contato com esse tipo de linguagem. Comecei a entender e eu vi que, na verdade, as pessoas, elas não precisavam que eu produzisse mais conteúdo sobre, sei lá, de repente, uma exposição ou um museu que estava lá. As pessoas precisavam mesmo de um espaço para conseguir compartilhar as reflexões que elas estavam tendo acerca desse momento que a gente estava vivendo. Então, o Museu do Isolamento, ele surgiu justamente nessa tentativa de dar esse espaço de visibilidade para os artistas que estão produzindo coisas muito ricas nesse momento, e por outro lado, ele também busca satisfazer e ajudar as pessoas, né, o público de forma geral, a lidar com esse momento, a entender questões sociais, a discutir, debater determinados assuntos que nesse momento a gente não consegue fazer nos meios físicos. Então, essas É porque plataformas, elas o ajudam. espaço da arte, né, o espaço expositivo e esse lugar de troca é um espaço de muita liberdade, né, um espaço onde existe essa troca, existe esse conhecimento, existem e são criadas novas ideias. Então, Total. quando eu vi, né, o seu projeto, enfim, eu achei incrível. Depois eu quero que você assim conte todo o processo para gente. Mas me veio muito uma frase do Marcel Brodhart, que é um artista que eu amo, um artista belga, que ele, enfim, que ele era poeta e ele criou o próprio museu dele, né? O Museu de Arte Moderna pro Departamento das Águias. E ele fala que para você começar um museu, você só primeiro você precisa ter essa ideia. E aí ele passa de artista para crítico, para curador, então é meio como que se ele estivesse também criticando esse lugar da instituição, né? E como que a instituição posiciona os artistas. Total. Você conhece esse projeto do Marcel Brodhart? Eu já ouvi falar, mas eu não li com profundidade. Não, Vale não... muito Vou a dar uma olhada. pena.
Vale muito a pena você dar uma olhada, porque ele cria, na verdade, um museu que também não existe. Ele Sim. vai criando algumas exposições, mas também essa liberdade, né, poética. Uhum. Tudo bem, tinha uma curadoria que era esse Museu das Águias, mas existe uma liberdade poética. Sim. Então, eu queria entender de você como que funciona assim, o processo de seleção, como que as pessoas entram em contato com você, como que é a disposição desse museu, existe uhum. uma linha curatorial, qual que é o seu critério de seleção? Conta pra gente um pouco sobre isso. Então, eu vou começar a sua resposta, a resposta para você, falando um pouco sobre essa ideia, né, da desconstrução dessa ideia de museu. Inclusive, eu até ia perguntar depois para você, então já fica aí a resposta e uma pergunta. Eu acho que cada vez mais a nossa geração ela está questionando, né, esses status dentro das artes, assim. E eu enxergo, o Museu do Isolamento ele me deu um termômetro, né, de... Enfim, de entender o que as pessoas esperam desse campo dos museus e das exposições daqui para frente. E, de uma certa forma, eu passei a enxergar também, né, ainda mais com o avanço das redes sociais e dessas novas plataformas que a gente tem, eu enxergo que cada vez mais, muitas vezes, a mensagem que o artista quer passar, às vezes, é muito mais importante do que o status que ele tem dentro desse universo, dentro desse meio, né? Claro que isso não se aplica a todos os casos, mas, por exemplo, eu no Museu do Isolamento enxergo que artistas que são completamente anônimos, assim, no universo das artes, ao divulgarem o seu trabalho no Museu do Isolamento, por passarem uma mensagem que se refere a alguma coisa contemporânea ao que a gente está vivendo, ao artista conseguir transmitir um sentimento por meio da sua obra, ele acaba tendo, muitas vezes, mais engajamento e mais visibilidade até dentro dessa plataforma do que artistas que já são consagrados, né? Então, essa minha vontade de criar um museu meu é também tentar ajudar novos artistas a terem as suas vozes mais ecoadas para outras pessoas, né? Tem pessoas que não necessariamente conseguem fazer parte dessa lógica tradicional, que, enfim, está melhorando, mas... É como se também fosse uma plataforma, né? Pra gente descobrir também esses jovens talentos. Exato. Que muitas vezes são muito bons, mas não têm o alcance, né? Uhum. E eu acho que essa questão da descentralização... né, da exposição física é algo muito interessante, porque, por exemplo, tem uma artista super bacana que ela foi a nossa top 1 maior engajamento do Museu do Isolamento, ela teve, sei lá, acho que uns 35 mil curtidas, mais de 10 mil compartilhamentos, e ela é tipo do sertão da Paraíba. Então, quando que essa pessoa conseguiria ter, claro, como que ela chama? Eu não vou lembrar o nome dela, é Thaís, depois eu posso te mandar e você pode colocar nos comentários. Margue, vê se você consegue enquanto que a gente está aqui na conversa, porque a Margue é minha rede de comunicação, ela é maravilhosa. Vê se enquanto a gente está aqui, se você consegue buscar o nome, que eu acho que é legal a gente falar o nome dela. Vamos, a gente coloca. E ela fez uma arte bem naquele momento de todas as manifestações antirracistas e tudo mais. E o trabalho teve um alcance muito grande, assim. Então, eu acho que o legal do Museu do Isolamento e dessa proposta que a gente está tentando, é claro que ainda a maior parte dos trabalhos que a gente recebe é da região sudeste, é de pessoas brancas, mas é claro que a gente tenta cada vez mais furar essa bolha e ajudar, né, nessa descentralização do é acesso importante. À arte. É interessante porque, justamente, acho que por meio dessas plataformas, dessas novas formas de dar voz, a gente consegue mudar, muitas vezes, a narrativa que estava sendo construída até agora dentro desse universo das artes, né? E eu sinto que o Museu do Isolamento, ele justamente teve uma disseminação tão grande, conquistou o grande público de uma forma tão rápida, justamente porque eu acho que ele mexeu um pouco com com esses consensos, assim, que a gente está habituado a enxergar. Então, agora falando um pouco sobre a curadoria do museu, que foi o que você, de fato, perguntou,
Eu não posso dizer curadoria, né? Eu me sinto um pouquinho desconfortável em usar esse termo, porque infelizmente, né, já são quase 1.000 artistas que a gente compartilhou, e eu não consigo fazer uma pesquisa aprofundada sobre todos esses artistas. Então, eu prefiro dizer que é muito mais uma seleção de obras de arte, né, uma análise, do que de fato uma curadoria, assim, né? Mas Mas para. existe, por exemplo, existe é, assim, ah, esse artista não vou colocar, esse artista não dialoga com a proposta que eu tenho, ou como que funciona? E é você que faz tudo isso sozinha? Que isso, Então, eu queria, sim. é, vai lá, desculpa. Imagina, a gente recebe muitos trabalhos assim, Cami, é surreal, assim, Eu tipo, imagino, centenas imagino. por dia. Então, até teve uma época que eu que, tipo, bem no comecinho, eu tentei compartilhar todas as coisas que mandavam pra gente e foi realmente impossível. O Instagram, tipo, travou a gente, bloqueou a gente por um dia. E isso também me fez entender que também eu não consigo e não posso abraçar tudo, até porque se eu tentar compartilhar tudo, muitas coisas vão flopar, muitas coisas não vão ter o alcance que merecem. E eu também sou, eu sou, agora estamos com uma estagiária, a Cacau maravilhosa, mas eu sou uma pessoa só, né? Eu que acabo fazendo essa seleção. Então, é humanamente impossível eu colocar tudo. Então, eu tento sempre, né, fazer uma análise de quais são as pautas que estão sendo discutidas no dia pela sociedade em geral. Eu tento entender quais são os temas que as pessoas mais me trazem e tento, principalmente, também fazer uma mesclagem desse, tipo, sei lá, uma mistura, assim, tanto dos temas que são trazidos para mim, quanto das linguagens. Então, eu sempre tento colocar fotografia e depois eu coloco alguma peça mais de design, sabe? Tipo, de ilustração. Aí depois eu coloco, sei lá, uma imagem de uma instalação. Depois eu tento colocar alguma aquarela. Então, eu sempre tento me atentar a essa diversidade e, é claro, eu também sempre tento estar atenta a mesclar formas de pensar, né? Pessoas de diferentes regiões, pessoas de diferentes É formas. porque isso, eu acho isso muito lindo da internet, né? Quando a gente entrou, enfim, agora essa ideia, eu nunca quis, tipo, as meninas na cura, Camila, você vai ter que colocar sua cara no celular, você vai ter que. Eu tipo, pô, vocês não estão entendendo, eu não vou. A dificuldade que eu tinha para gravar os primeiros vídeos que a gente fazia pro IGTV da cura, eu passava, tipo, meu dia tentando gravar um negócio de 30 segundos. Nossa, total. É, mas assim, mas eu acho que é tão lindo o alcance que a internet consegue ter, né? Com os Sim. artistas, com apreciadores de arte, de formar novos olhares também para a arte, né? Isso é muito, Total. eu acho que essa coisa que a internet trouxe para a gente ao longo desses meses, né? Que a gente está aí com a pandemia, enfim, eu acho que é lógico, muitas coisas horríveis vieram e tudo mais, mas eu acho que por outro lado. Esse alcance, você conseguir também sair um pouco, tipo, existem tantos artistas pelo Brasil inteiro, pessoas Sim. interessadas em entender um pouco mais sobre arte. Então, é muito, muito legal o seu trabalho, porque aproxima, desmistifica, né, um pouco o que é esse Total. universo. Ô, Cami, acho que foi um processo de reinvenção para todo mundo das artes, né? Eu acho que está todo mundo meio que aprendendo junto, os artistas, os museus, as galerias. Como é que foi para você na cura? Me conta esse processo aí de transformação. Foi. Você esperava? Você já tinha alguma coisa pronta? Como é que foi? Você sabe que a gente tinha acabado de contratar uma consultoria digital, tipo, para fazer toda a parte digital, e eu tava na Arco em Madrid, que eu represento eles no Brasil. E aí eles assim, não, então você vai ter que fazer vídeos de você na feira. Eu falei, gente, vocês não estão entendendo. Eu não vou fazer vídeo nenhum. E aí eu tentava filmar e eu ficava, passava, tava a Marguerita, tava comigo. E aí eu falava, Marga, eu não vou conseguir filmar, eu morro de vergonha. E logo quando eu voltei, começou, enfim, começou a pandemia, a gente tá de home office desde então. Mas assim, eu tenho sentido, tem sido muito maravilhoso, porque eu tenho feito tantas amizades, eu, minha equipe, virtuais realmente, Nossa, conhecido total. tanta gente maravilhosa, com um potencial incrível, que às vezes, sem ser via a internet, eu não teria tido acesso. E eu acho que a gente Sim. também vivia uma coisa muito frenética, né? Assim, de muitas feiras e de muitas viagens,
por conta das feiras. E também foi um tempo, sabe, de parar e de analisar e de ver, tipo, todo esse mercado que existe no Brasil. Então, pra gente foi uma surpresa muito muito boa, assim. Foi muito legal descobrir tanta gente com tantos projetos legais por aí. Total, e Mas foi acho que uma foi um momento de readaptação, né? repensar, né? Todo mundo ficou meio. E assim, acho que os artistas sofreram muito, né? Porque a gente, no final das contas, acaba dependendo de todas as circunstâncias do país, assim, né? Então foi muito desesperador, E a, assim, não, e a esse cadeia começo. da arte, né? A gente, às vezes, a gente pensa no artista, mas existe, imagina, tem o montador, tem a pessoa que vai vender o chassi Pois é. pro artista. Então, assim, é uma cadeia muito grande, né, para chegar até a obra final. E eu Pois falava, gente, a é. melhor forma da gente ajudar os artistas é comprando o trabalho dos artistas, porque Com é a certeza. forma como que eles podem continuar produzindo e continuar. Porque a gente tem jovens artistas maravilhosos, sabe? Que não podem deixar de trabalhar, que não podem deixar de Sim. produzir. E é Então, muito maluco como essa cadeia das artes, às vezes a gente não enxerga o tanto de gente que tem por trás, né? No passado, eu tive a sorte de produzir, junto com a Rebeca, que é a produtora da Galeria Leme, a gente produziu uma exposição lá. E foi a primeira vez que eu estava produzindo uma exposição assim. Cara, tem uma pessoa que ela é tipo. Claro que por trás de tudo, óbvio que tem uma pessoa que pendura o quadro, que pendura a instalação, mas a gente nunca pensa que é uma pessoa específica para aquilo, que depende daquilo para conseguir continuar trabalhando e conseguindo seu ganha-pão, né? Então é muito doido como todo, com uma crise, né, dessas, todo o ambiente, né, todo o universo acaba se afetando também, né? Não só os artistas, não só os donos de muito. galeria, mas tipo, todo mundo que está por trás Ai, disso toda a também. cadeia, né? Total. Mas me conta sobre como que as pessoas fazem para participar, como que funciona essa seleção. Continua, continua que eu tô muito Tá. interessada. E primeiramente, E quando a os gente cria. trabalhos podem ser, eles podem ser vendidos também. Como que funciona? Ou a pessoa contata diretamente o artista? Como que funciona isso também? Tá, assim, inicialmente, né, a gente estava recebendo os trabalhos pela hashtag, mas como. A hashtag é Musa do Isolamento. Mas como, assim, a hashtag começou a realmente ficar, tipo, muito. Estourada, muito saturada, né? Hoje em dia acho que tem 12 mil envios na hashtag. Então a gente começou a não dar conta de olhar todos aqueles trabalhos, muitas coisas que eram mandadas pra gente acabavam passando batidas, que a gente não conseguia ver tudo. Então a gente determinou um formulário, né? A gente tem um formulário na nossa bio que as pessoas enviam os trabalhos por lá, uma sugestão de imagem, junto com a autorização de uso de imagem, para que né, nessa autorização ela permite com que a gente, de fato, compartilhe o trabalho dela e, eventualmente, como tinha alguns veículos de mídia também compartilhando esses trabalhos nas matérias e tudo mais, a gente também já deixou essa autorização por lá. E isso gera, né, todas essas, esse formulário gera um Excel que me dá acesso a todas as informações do artista e junto com uma sugestão de obra dele. Então, nesse formulário eu tenho meio que em ordem cronológica tudo que a gente recebe e de lá eu consigo fazer essa escolha das imagens, essa curadoria de conteúdo pro Museu do Isolamento. Em questão de vendas de obras, assim, é uma vontade muito grande minha conseguir operacionalizar isso, né? Fazer com que esses artistas consigam vender as suas obras, mas assim como eu te falei, são pessoas dos cantos mais, tipo, mais diversos do Brasil, assim. Então, é claro que está na nossa, né, nas nossas vontades, assim, conseguir tornar. De repente, o Museu do Isolamento é um marketplace para venda, compra e venda dessas obras de arte, mas a gente ainda não desenvolveu esse projeto, assim. Também não sei se vamos desenvolver. A gente já realizou algumas parcerias com algumas marcas que deram um super apoio para a gente, a Converse, a Farfetch, que agora fechou uma parceria bem bacana com a gente para os próximos 2 meses, e se der certo, a gente vai continuar por mais tempo. Elas têm apoiado bastante a gente, né?
e tem se proposto a ajudar esses artistas a conseguirem disseminar os seus trabalhos para outros cantos do país. Então, é um trabalho meio que em conjunto, né? Toda vez que eu falo aqui, perguntam para mim, ah, mas você faz tudo sozinha? Tipo, sim e não, assim. Tipo, eu faço a curadoria, as escolhas e, enfim, tomo as decisões do museu sozinha, mas no final das contas tem outros 1000 artistas que já foram divulgados no Museu do Isolamento, que fizeram o Museu do Isolamento ser o que ele é hoje. E, além disso, tem outras pessoas que estão sempre comigo, me ajudando, e acreditam comigo nesse projeto e fazem com que ele dê certo da maneira que ele, felizmente, está dando. É uma via de mão dupla, né? Total. E você sabe que o Museu do Isolamento me lembra também um outro projeto do André Malraux, que ele foi, enfim, ministro da Cultura da França, e ele tinha um projeto, que não sei agora, da década de 40, que ele queria um museu sem paredes. Uhum. E essa ideia do museu sem paredes dele, ele ia fazendo essa seleção, essa curadoria mesmo, né, que ele tinha dos trabalhos, através da fotografia. Então, era só através de fotografia, ele montava essa exposição das obras a partir das fotos. Então, elas só existiam a partir daquela imagem. E é muito... Ixi, travou. Nossa. E é um pouco... E é muito, eu acho que, assim, o conceito que você traz no Museu do Isolamento e também o conceito do Instagram mesmo, né? Porque, no final do dia, a gente está fazendo uma curadoria, uma seleção daquelas imagens e do que interessa pra gente, do que faz sentido, né, na nossa história, só através de foto, né? Sim, eu acho que a ideia do museu é um pouco essa, assim, é romper barreiras, assim. Você falou bem isso, né, do projeto dele ser um projeto sem parede. Para mim, ele se assemelha nesse sentido, assim. O Museu do Isolamento, ele quer que a coisa que uma pessoa de São Paulo tá vendo seja exatamente a coisa que uma pessoa do Piauí tá vendo, que pode ser a mesma coisa que uma pessoa de Londres tá vendo, uma pessoa de Ubatuba, de Serra Negra, assim. Então, eu acho que a ideia é essa, assim, é conseguir dar oportunidade e descentralizar esse espaço para a gente conseguir juntos produzir novas narrativas, novas formas de pensar, novos caminhos de se vivenciar a arte. Eu acho que, assim, nada nunca vai substituir nunca. O físico, nunca. E as pessoas, às vezes, me perguntam, tipo, ai, Lu, você acha que depois da pandemia, as pessoas vão deixar de ir nos museus, nas galerias? Não, não acho. Isso, tipo, essa questão de você ir ver a obra, ver no físico, ela é insubstituível, ela não vai mudar, assim. Só que eu acho que cada vez mais os instrumentos, né, as plataformas, os instrumentos digitais, online, tecnológicos, eles vão estar andando ao lado das experiências físicas, né? Já existem muitos artistas que fazem... É um complemento, né? Total, eu acho que é um complemento. Os museus, as exposições têm usado isso como uma forma de mediação. Os próprios artistas vêm desenvolvendo seus trabalhos, né? Em plataformas que, enfim, acabam fazendo uma interlocução entre o físico e o digital. Então, eu acho que esse é um caminho meio sem volta, mas eu não acho de jeito nenhum que isso vá substituir o físico, assim. Muito pelo contrário. E você sabe que a gente falando dessa arte, né, arte na net, e isso existe desde a década de 70, imagina, se a gente pega olharia a Ina aqui. E é muito mal explorado ainda, né? Porque não são todos os museus que têm essa net art, né, como que eles falam. Então, assim, eu acho que é o que você falou, exatamente. É uma coisa que vem para complementar, a internet vem para complementar, mas tem coisas que, assim, a gente precisa sentir, a gente precisa tocar, a gente precisa sentir o cheiro, às vezes o sabor. Você pega aquela roda dos prazeres da Lígia, que você degusta aquele negócio, entendeu? Então, como que você não tem como você fazer isso, né? Na semana passada, a última exposição que teve do Cildo no Sesc Pompeia, que você coloca do gelo na boca e vai entrando. Exatamente. Então, tem coisas que são insubstituíveis, mas eu acho que cada vez mais essas novas abordagens estão sendo trabalhadas. E, além disso, eu acho que cada vez mais a gente também, né, esse processo da pandemia meio que acelerou esse estreitamento entre o meio digital
e o meio físico, assim, então. 100%. Mas enfim, te cortei, 100%. desculpa, o que que você tava falando? Não, mas 100%. Eu acho que o mercado da arte, enfim, a arte, né, o sistema em geral, a gente estava muito para trás. Você vê, por Sim. exemplo, até as marcas, eles, tipo, vão falar sobre moda. Moda, eles já estavam, já tinha e-commerce, as coisas já estavam acontecendo. E a Sim. arte, eu acho que por ser mais essa coisa de você ir até o lugar, de você ter a experiência, a Quase gente que nem. ritual, né? É isso, é tipo um ritual mesmo, sabe? Você Sim. ir à exposição, você, enfim, conversar com uma pessoa que às vezes você nem imaginava que você fosse conhecer, E que é você conversar. maravilhoso, né? Eu espero que esse ritual não acabe. O que eu acho é que, assim, o Museu do Isolamento, ele serve também para inserir um pouco de arte no cotidiano das pessoas, porque tem muita gente que acha que a arte só está dentro dos museus, só está dentro das exposições, das galerias. E eu justamente quero mostrar para as pessoas que a arte pode estar dentro do feed delas, pode estar dentro do cotidiano delas, da mesma forma como a gente acompanha blogueiros e, enfim, pessoas que estão lá sempre mostrando fotos e coisas. Você também pode inserir arte na sua vida de uma forma mais orgânica, de uma forma mais rotineira mesmo, assim, Sim. sabe? Você Então. sabe que falando sobre isso da arte do dia a dia, né? A gente tem um projeto na Cura que chama Caixa de Pandora, que é o diálogo. Conheço. Então, você precisa vir agora no próximo. Quero muito. Mas conta para mais gente ficar sabendo que esse projeto me merece. Não, e o projeto que a gente faz? É dentro da coleção dos meus avós, que é uma coleção, enfim, que tem mais arte até da década de 70, né? Mas é esse diálogo entre artistas contemporâneos brasileiros e a coleção, e como que tempos diferentes podem coexistir. E a gente fez um projeto com Paulo PJ. E o trabalho dele fala muito sobre essa alta e essa baixa cultura, né? Por que só o que você vê dentro do museu é arte? Às Exato. vezes, alguma coisa que você vê na rua, na banca, um desenho, aquilo também pode ser arte, né? E ele traz esses elementos para o trabalho dele. E eu acho isso muito lindo, porque é exatamente o que você está falando, né? Então, essa ideia é meio de desmistificando. Total. Não, total. E eu acho que o Museu do Isolamento ele traz artistas, né? No começo eu até ficava meio insegura, assim, de colocar algumas piadinhas no museu, né? Enfim, tem muitas. A maior parte das coisas que fazem mais sucesso no museu, claro que tem muitas coisas reflexivas e tudo mais, mas tem muita coisa que brinca com o nosso cotidiano mesmo, né? Que fala sobre, nossa, que saudades de tomar uma cerveja no boteco e tudo mais. E essas obras, elas estouram. E aí no começo eu ficava pensando, gente, mas será que, tipo, isso não é tão arte quanto o artista que faz uma reflexão super, hiper, mega elaborada? Será que essas artes também, tipo, por conseguirem atingir o público de uma maneira tão íntima, será que isso também não merecia um espaço mais especial do que ele é considerado? Então, eu acho que o Museu do Isolamento, ele também tem me ajudado a desconstruir um pouco essas noções de arte, de onde está a arte, de quais são as reflexões que merecem espaço dentro da arte, né? Muitas vezes a gente fica querendo achar coisas muito elaboradas, achando que os discursos das artes são muito cheios de frufrus, assim, quando na verdade coisas muito mais simples podem atingir o público de uma maneira muito mais especial, assim, né? Não que o outro trabalho também não mereça relevância e também não mereça espaço, claro que merece, mas justamente estou questionando o lugar da outra obra de arte que não era considerada obra de arte até então e que nesse novo espaço, né, no Museu do Isolamento, consegue ter um status de arte, um status de voz que ele não tinha antes. Quer ver, tem até alguma pessoa aqui que falou. Peraí, vamos ver aqui. Ai, o Rafa, tem gente, tem pessoas incríveis que já mandaram mensagem aqui que fizeram parte do museu. O Rafa Miss Underline Arte é uma pessoa incrível, conheçam o trabalho dele. Ele faz um trabalho realmente muito legal. E a obra dele foi uma das que mais fez sucesso no Museu do Isolamento. Ele fez uma obra assusta, sim, com o rosto de um homem derretendo assim numa mesa.
E foi um sucesso. Ele realmente manda muito bem. Já vi várias pessoas que mandaram aqui, que E participaram. Luiz, eu acho que isso que você estava falando, arte é vida, né? Quando o artista ele está fazendo, enfim, ele está se expressando, tem muito da essência dele, né? Tem muito dele ali, das questões que são importantes, das questões que ele quer buscar. E o Carlos falou aqui sobre que essa aproximação de pessoas que não tinham contato com a arte, que a partir do museu elas começaram a ter contato com a arte. E eu acho que a internet é uma grande ferramenta para isso, né? Que a gente possa falar realmente com pessoas que às vezes achavam que isso era muito distante do dia a dia Nossa, delas. Cami, esse é o melhor feedback que eu posso receber na vida inteira. E que, com o Museu do Isolamento, eu tenho recebido cada vez mais pessoas falando o quanto elas conseguiram se aproximar e conseguiram se enxergar dentro dessas obras de arte, né? Conseguiram se enxergar dentro do discurso desses artistas. Para mim, assim, é o maior pagamento, maior retribuição que eu posso ter de todo esse trabalho, de todo esse esforço, é justamente conseguir ajudar as pessoas que às vezes não encontravam o seu lugar dentro da arte, né? Conseguindo cada vez mais interagir com isso, assim. E eu recebo frequentemente esse feedback. É emocionante, assim. É muito, muito maravilhoso. E Luísa, me fala uma coisa, como que você acha, enfim, na hora você tem, sei lá, 75 mil seguidores, né, no Museu do Isolamento. Mas eu nem sei, é muita gente durante um espaço muito curto de tempo. Como que você acha que a gente pode recriar a nossa experiência com a arte a partir da tela do celular? Olha, eu acho que assim, que nem a gente falou agora, né? Nada pode ser substituído. E eu acho que o Museu do Isolamento, ele não se propõe a, tipo, reconstruir uma experiência física, né? Isso seria impossível e não tem como. O que eu acho é que, assim, a gente também, né? Eu estou trabalhando nisso. A gente está tentando pensar em também novas formas de conteúdo que consigam aproximar ainda mais as pessoas das obras de arte que estão lá expostas. Então, por exemplo, a gente está começando a trabalhar em um canal no YouTube em que a gente vai fazer entrevistas com esses artistas para entender um pouco mais a fundo quais eram, né, quais eram as coisas que se passavam na cabeça deles quando eles fizeram aquelas obras, qual foi o sentimento que eles tiveram quando essa obra teve um alcance um pouco maior no museu, quais foram os feedbacks que esses artistas receberam, para justamente conseguir aprofundar um pouco mais esse diálogo entre a obra de arte que está sendo exposta na rede social e com o público e o artista, assim. Eu acho que dentro do museu existem as diversas formas de mediação e eu acho que cabe a nós agora tentar entender quais são as formas de mediação que a gente pode desenvolver para conseguir estreitar, né, esse diálogo entre as pessoas e as obras. Então, é claro que existem recursos que são limitados tanto para os meios físicos e também para os meios digitais, mas assim como a gente estava falando um pouco antes, né, Cami? Acho que tudo é muito recente para todos nós. Acho que a gente está aprendendo. O museu tem 4 meses. Tem 80 mil seguidores, acho 81, 82, sei lá. Então, eu acho que é assim, é escutar, sabe? Eu acho que o que eu mais tento fazer no Museu do Isolamento para pensar nos conteúdos é conversar com as pessoas, é entender o que que elas querem, o que elas esperam, é tentar entender os meus números. Então, o que que tem por trás de uma obra que ela é muito mais compartilhada do que outra? Será que as pessoas não entenderam direito uma obra? Será que elas não concordam com uma certa visão, ou será que não? Será que. Estudo é Enfim, bem acho. legal. Então, eu acho que é justamente tentar entender o que que tem por trás dos números, tentar escutar as pessoas, tentar entender quais são as pautas que mais trazem para a gente, porque é muito interessante também notar isso, né? À medida que a gente está vivendo determinadas situações políticas e econômicas e sociais e culturais no Brasil,
As obras de arte que eu recebo também Então, mudam, reflexo né? disso. Exato. Então, eu acho que a gente está andando de mãos dadas com o momento presente, sabe? É tentar entender o que que está rolando no mundo para, a partir disso, pensar quais são os melhores formatos para fazer essa mediação. E depois a gente vê, né, durante a história da arte, você pega a gripe espanhola e tal, depois veio a Bauhaus, então depois também de grandes crises e, enfim, de grandes problemas na história do mundo, vieram grandes criações, né? Porque a arte traz muito questões atuais, questões sociais, questões políticas, que muitas vezes a gente deixa passar. Mas eu acredito que o trabalho de arte também, ele te prende, ele te deixa ali, né? Ele te Sim. instiga, ele te faz questionar o que é aquilo, né? E como Total. que. E o que é isso no mundo, né? No nosso dia. Sim. Ô, Câmara, tem uma pergunta. Você também tem Faz. enxergado essa mudança dentro dos artistas que vocês trabalham, dentro dos projetos que vocês fazem? Como é que tem, Eu como acho tem que sido essa sim. mudança para vocês? Eu acho que a arte é um reflexo do mundo interior do artista e é um reflexo do mundo externo, né? Dos acontecimentos. Porque Total. arte é vida, né? E eu acredito muito que, tipo, os artistas, eles estão ali produzindo, que é a forma deles de se comunicarem, né? Um escritor, ele escreve. O artista, ele tem essa necessidade de expressar e de desenhar o mundo dele através da Do imagem, ofício, ou... né? Exato. Então eu acho que é tipo, é muito aquele negócio, a prática junto com a vida, com a criação. Eu vejo muito uma coisa, é uma coisa única mesmo. Total. E eu acho que, assim, o que cada vez mais eu tento ajudar os artistas, as pessoas que vêm falar comigo, é como saber colocar o seu trabalho na rede social, assim. Porque eu acho que, mais uma vez, como a gente já falou, as redes sociais, elas estão aí, só que é tudo muito novo pra gente, principalmente nesse meio das artes, e não é todo mundo que sabe, de fato, como lidar, como colocar o seu trabalho no mundo dentro dessas ferramentas e dessas plataformas, né? Então, eu acho que, assim, cada vez mais a gente também tem que fazer um esforço, né? Um trabalho para realmente educar as pessoas a usar, Com porque eu acho que certeza. é um caminho meio sem volta, sabe? Não sei se você também sente isso na cura, assim, mas eu acho que cada vez mais as pessoas consomem conteúdo por lá e elas ficam conhecidas por causa, óbvio, existem outras coisas no meio das artes que as tornam conhecidas, mas as redes sociais hoje em dia são uma ferramenta que pode ser usada como um aliado nesse momento, principalmente em Né, eu momentos super, como você vê usar esse. todas as atividades dos museus, das galerias, o engajamento dos artistas, que também estão abrindo generosamente os seus ateliês para fazerem visitas virtuais, Sim. toda a programação de todos os museus aqui, enfim, no Brasil, que eles fizeram ao longo desses meses aí. Então, eu acho que ela é aquilo, é uma readaptação para todo mundo, mas é um complemento e é uma forma maravilhosa da gente chegar em outros lugares também, né? Sim, e eu acho que a quantidade de cursos que a gente conseguiu, né, os lugares conseguiram propor, a De gente conseguiu graça, e um fazer monte de coisa maravilhosa de no MoMA, graça. gente, um monte de coisa, né? Não, as pessoas viravam e falavam assim: ah, Camila, qual que você acha? O que que você acha que eu posso aproveitar agora? Fala, gente, estudem, sabe? Aproveitem que é muito conteúdo, sim. Foi gerado muito conteúdo. Mas eu Sim. acredito que nunca foi gerado tanto conteúdo profundo, denso, Bom, né? maravilhoso, E sabe? gratuito muitas vezes, né? Exatamente. Tanto conteúdo gratuito e bom mesmo, entendeu? E eu acho que assim, e eu acho que a gente, quando a gente voltar para a vida normal, a gente vai estar muito mais preparado para entender. Outro dia eu vi o Tomás Toledo do MASP, ele fez uma Uhum. visita virtual no Hélio MASP da Etsica. exposição do Hélio Etsica. E assim, você vai estar muito mais preparado para ver a exposição do Hélio Etsica, entendeu? Você vai estar muito Sim. melhor instruído. Então, eu acho que a gente aproveitar o conteúdo que a internet dá pra gente e entrar em contato com os artistas, sabe? Eu acho legal isso, ter essa troca e as pessoas. Eu trabalhei muito tempo em galeria antes de eu montar minha consultoria. E aí eu lembro que as pessoas, eu ficava lá no balcão, né?
E as pessoas chegavam, ai, não, eu tenho que pagar. Eu tenho... Falei, gente, o que a gente mais quer é que vocês venham aqui, que vocês perguntem, que vocês tirem dúvida. Porque arte é isso, né? Arte é esse espaço de troca, esse lugar Sim. de... É muito o que você falou, sabe? De você ouvir o outro também, né? De você ouvir Total. O artista que tá ali escrevendo pra você. E quais são as necessidades desse artista? Então, Total. Eu acho que é muito importante, é como qualquer relacionamento, né? É uma via de mão dupla. Não, total. E eu acho que, assim, o museu, ele é fruto de uma escuta, sabe? Eu acho que isso é muito interessante, assim, porque o museu, ele... As pessoas ficam me perguntando, nossa, mas você ficou estruturando antes? Você ficou pensando na missão, na visão, nos valores? Tipo, não, sabe? As pessoas querem escutar uma coisa bonita, assim, mas eu não consigo mentir, assim. Eu tive uma sessão de terapia com a minha psicóloga, eu comecei a falar o quanto eu queria, nesse momento, ajudar os artistas a terem um pouco mais de visibilidade nesse momento que eu imaginava que estava sendo super difícil para eles. Fui lá, conversei com eles, entendi quais eram as necessidades. Me deparei também com o COVID Art Museum, que foi o primeiro museu do mundo, né, criado para falar sobre pandemia. E eu falei, por que não criar um espaço que fale sobre o que a gente está vivendo? Não necessariamente tem a ver com pandemia, com Covid-19, né? Por que que a gente não pode justamente conseguir dar voz às mensagens que os artistas querem dizer? Então, eu acho que, assim, o projeto Museu do Isolamento, ele é fruto de uma escuta, de tentar entender o que que fazia sentido para o momento. Porque talvez a minha vontade naquela hora, né, e acho que o meu pai, ele sempre me diz isso, né, meu pai trabalha com comunicação, e ele fala que em momentos de crise, as empresas, as instituições, por medo de perderem os seus públicos, por medo de perderem seus negócios, elas ficam querendo oferecer, falar, falar, estamos com oferta, estamos com promoção, estamos com isso, estamos com aquilo. Quando, na verdade, o que você mais precisa é escutar, é, tipo, dar o ombro para que o outro consiga dizer o que ele precisa e para que, a partir disso, você consiga, de fato, pensar em algo que seja útil, tanto para você, quanto para o outro, quanto para o seu cliente. Então, eu acho que essa escuta ativa é algo que, ainda mais nas redes sociais, hoje em dia, é algo muito difícil, porque a gente, né, em momentos de crise, a gente de fato fica em desespero, e eu me incluo 1000% nisso. Bateu um desespero quando tudo isso começou, mas eu acho que você saber escutar é muito valioso. E eu acho que hoje em dia a gente tem muitas ferramentas para escutar, né? Acho que as redes sociais, elas permitem esse diálogo com pessoas, com públicos, com grupos que a gente não conseguia ter essa conversa antes. Então, eu acho que conseguir utilizar essa ferramenta a nosso favor, para que a gente consiga, de fato, e genuinamente escutar de coração qual é a necessidade, a vontade, os desejos, as aflições do público, é o que faz, de fato, um projeto, ou um negócio, ou uma empresa, ou uma instituição ter sucesso em um momento desses delicado como que a gente está vivendo. Em qualquer momento, né? Isso, eu acho, que essa escuta ativa, ela é muito importante. É muito Total. Importante. E ter esse espaço de troca, né? De realmente escutar e implementar, né, isso dentro de uma empresa é genial. Não tem que ser. Porque às vezes o nosso público, eu falo, gente, às vezes o público sabe mais da nossa empresa do que nós mesmos, entendeu? Total, nossa, totalmente. Eu não sei se é. Eu tava lendo, não sei se era um livro do Jeff Bezos, da Amazon. Uhum. Quando ele vai fazer todas as reuniões que ele tem, todas. Eu não tenho certeza se é ele, eu acho que é o Jeff Bezos. Ele deixa uma cadeira vazia na reunião. Porque ele fala, essa cadeira vazia é o meu cliente. Que pode ser, não importa, que vai o artista, mas que é aquele espectador, que é aquela pessoa que te acompanha, que te conhece e que faz e que te dá motivo para você continuar, né? Então ele fala, essa cadeira fica vazia. Porque a gente sempre também, a gente precisa primeiro pensar no como que essa pessoa vai reagir, né? O que essa pessoa precisa. Total. E eu acho que saber escutar críticas é algo que é difícil, né? Eu falo muito. Por mim, assim, a gente
Quando eu recebo, às vezes, algum feedback negativo ou alguma coisa assim, eu sempre fico tipo, meu Deus, o que que eu fiz da minha vida? Por que que eu fui falar isso? Mas eu acho que é só com os feedbacks, é só com as respostas, com a interlocução, assim, que a gente consegue, de fato, desenvolver coisas que façam sentido, né? Acho que a pior postura que uma pessoa, principalmente que trabalha com arte, pode ter é fechar o seu ouvido a críticas, ao que as pessoas forem trazer. Eu acho que quanto mais... E críticas, quero dizer críticas construtivas, né? Claro que existe um monte de gente que só vem para falar mal, assim, né? E graças a Deus não temos esse tipo de pessoa no Museu do Isolamento, pelo menos não tivemos até agora. Mas eu não acho terão, que saber... Não terão. Ah, então... Mas eu acho que saber escutar genuinamente é o que faz qualquer pessoa em momentos, seja de crise ou não, ser mais assertivo, né? Na hora de transmitir uma mensagem, né? Eu estou agora levando mais para o campo da comunicação do que das artes. Mas, enfim, sou comunicadora. Não, eu concordo. Eu concordo 100%. Olha, foi muito bom te ter aqui. Eu quero te parabenizar de verdade por esse projeto. Eu estava escrevendo a newsletter da Cura outro dia e eu falei assim, como que é legal e como que eu tive acesso a tantas pessoas lindas, com projetos lindos, com projetos que realmente fazem a diferença. Então, assim, de verdade, me deixa muito entusiasmada de cada vez mais a gente crescer essa cadeia da arte, as pessoas, os apreciadores, os colecionadores, os artistas, as pessoas engajadas, sabe? Eu acho que a arte é um lugar generoso, é um lugar que expande a nossa visão de mundo, a nossa visão de nós mesmos. Então, é muito, muito bacana o seu projeto. Assim, siga em frente. Eu espero que a gente possa fazer muitas coisas juntas ainda. Mas parabéns pela iniciativa. Muito obrigada, Cami. Fiquei muito feliz com o seu convite. Acho que estava falando com a... Como ela chama mesmo? A Margie ou a Bia? Não, não, não é da Cura. Estava falando com uma moça da Art Soul, que foi uma... Eu fiz uma live com ela. E eu acho que cada vez mais a gente precisa justamente dar as mãos, juntar os nossos esforços, sejam os artistas independentes, sejam as galerias, sejam os produtores de conteúdo, a gente precisa dar as mãos para conseguir achar soluções para esse meio que é tão importante para o Brasil, para o mundo, para a sobrevivência da nossa sanidade mental, para a crítica das coisas que a gente quer mudar no mundo. Então, eu fico muito feliz que a gente consiga juntar esses esforços, que você tenha se interessado em saber um pouco mais sobre o Museu do Isolamento, sobre o Florindo Linhas. É um prazer muito grande falar com você e eu fico sempre à disposição aí quando você quiser conversar mais sobre esse assunto, pensar em projetos que possam beneficiar todos esses públicos que fazem parte desse nosso universo. Com certeza. Faremos muitas coisas juntas ainda. Tá ótimo, Ao vivo, Cami. presencialmente. É isso, gente, querida. Eu vou deixar a live salva aqui e depois eu também te envio a live se você quiser postar. Tá ótimo. Tá Muito bom? Obrigada, viu? Beijinhos. Obrigada a todos Obrigada que nos a todos que assistiram. Beijos. Tchau, tchau. Beijos.